Caparica. Lá embaixo eu vi o Amazonas. Olha, Zé, isso aqui é um acesso principal aqui da praia, aqui, ó. Tem uma rampa muito louca aqui, tem esse obelisco aqui. E aqui onde foi o primeiro jogo do Brasil. É a Cidade Luz, Manaus, vou te mostrar. Onde prepararam o futebol aqui, eu não pude vir. E se liga. Olha o telão ali embaixo lá. Olha aqui, ó. Tava lotado aí. Lá embaixo tá o Rio Amazonas. Olha isso, que legal. Passarinhos aí nas árvores aí, fazendo muito barulho, cara. Todas as árvores, todas. O Rio Amazonas está ali embaixo, ó. Isso aqui é o Rio Amazonas. Ó, Zé, aqui é a Praia da Ponta Negra, aqui, ó. Aqui é a região mais legal que tem em Manaus, aqui. E do outro lado tá o rio. Ô Zé, aqui é o Rio Amazonas, os maiores rios do mundo aí, que é a Praia da Ponta Negra. Lá à direita, lá o Hotel Tropical, famosíssimo, cara, muito famoso. Tem até um zoológico lá. Aqui eu tô os prédios já, na rua que eu tava. A famosa ponte lá. Aquela ponte é muito louca. Calma, mulher, tem madeira aqui. Olha aqui, olha aqui. Tá, João, na frente? Não. Você escolheu. Tenta chegar lá, Helena. Vai lá. Tá filmando. Rapaz, engatou a cabeça do peixe na boca dele, ó. Abre mais pra não se bater. Isso, entendeu? Quem já amarrou pode ver, tá? Vai
acho que dá pra ver pela folha, pela vez dá pra ver a coisa aqui dentro do navio, ó. E agora?